melhor a gente separar. Essa altura já avisaram pelo rádio. Ó, ponto de controle 10:30 no Mercadinho Azul. Tá certo. Tchau. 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 Acho que ali passa ônibus. Eu vou andando até Leopoldina. Deve dar 4 ou 5 quadras daqui, né? Eu vou por ali. Tá ok. Tchau. Boa sorte. Dá-me ao menos um instante da paz que necessito ao ver o teu semblante. Porque nesse delírio que meu ser naufraga, nutre-se a venenosa chaga. Não fareis nada para ajudar essa pobre mulher. Porra! Valeu a pena, Lúcia. Você precisava ver as caras no ônibus. Gente maltratada. E os seus amigos? Ninguém caiu. Os tiras se perderam quando a gente foi cada um para um lado. Mas me conta da peça. Eu tô na maior curiosidade para ver. Afinal, a estreia do Galeno, né? Fiquei com pena que eu cheguei no final. Mas não é possível que ninguém entenda uma proposta nova. Maria, uma semana não sai uma crítica lúcida na imprensa. Calma, uma crítica. Nós estamos em 1969. Todo mundo ainda está cultuando uma estética TBC. Mas são todos frustrados, frustrado. Galera. Frustrados. São todos frustrados. Eu não sou frustrado. Eles são frustrados. Oi. Oi. Você passou na bilheteria? Passei. E como é que estão as reservas? Por enquanto, pra noite de sexta-feira... Não, mas eles vão se ver comigo. Eles vão se ver comigo, porque o público tá do nosso lado. E o importante é a opinião do público. Ah, tá. O boca a boca se faz aos poucos. Lentamente, o boca a boca. Nós ainda, Maria, nós calma, ainda vamos galera, ter... Calma, vai dar casas... certo. Vai calma. Dar certo. Casas cheias. Vamos ter fila. Fila na porta. Fila na porta. Nossa, ele tá nervoso. Olha, Maria, nós vamos recusar a gente. Vamos. Bom, às 11 eu tô aí. Tchau, Maria. Tchau. Amanhã é sábado. Você não dá aula, dá? Não. Bom, ele vai ficar fora o dia todo. E a Tininha? Minha amiga Tininha, já te falei dela. Já falou da Tininha? Não, ela tem uma casa em Itacuruçá, tá vazia, sem caseiro. Aí a gente podia ir pra lá. Mas eu tenho que estar em casa de noite. Tá achando ótimo. Então esquece a despedida. Fecha o olho. Hã? Fecha os olhos. E amanhã, quando você acordar, bem cedinho. Tadã. Senza fine, tu trascini la nostra vita, senza un attimo di respiro per sognare, per poter ricordare ciò che abbiamo. Já vissuto senza fine, tu sei un attimo senza fine, non hai ieri, non hai domani, tutto ormai nelle tue mani, mani grandi, mani senza fine, non mi importa del. Que disco lindo. Vou ver lá. E os teus também são ótimos. Ontem à noite eu tava dando uma olhada lá no quarto, dos que você pegou no sono. Só o que tem de Elisete Cardoso. É. Desde criança eu sou vidrado na Elisete. Tá aí uma coisa que eu ia sentir falta. Se algum dia eu tivesse que... Tivesse o quê? Nada. Bobagem. Olha só. Eu vou pra essa tal estrada onde estão testando o carro. Vou ver se consigo uma foto. Agora tem boate que todo dia lança um carro novo, né? Eu vou te deixar em casa e de noite eu passo no teatro pra te pegar. Tá bom? Se eu atrasar, você me espera. Espera mesmo. Que abbiamo già vissuto senza fine. Tu sei un attimo senza.
Tá pensando em quê? Nada importante. Eu acho que na minha vida inteira eu nunca tive um relacionamento assim tão... Já namorei um pouco, é claro, mas... Gostar... De ficar assim do lado como eu tô gostando... Será que é assim que um homem casado se sente? Será que depois de casado ele perde isso? Essa vontade que eu tô tendo de... Ficar perto de você o tempo todo e dividir tudo. Falou mais nada. A polícia tá atrás do Baldo? É, no jornal. Eu acho que... Eu tenho a impressão de que o Baldo anda ligado com algum grupo. Telefonemas, reuniões... Eu tô achando que pode ser uma coisa muito séria. Eu não sei, pode ser impressão, mas... Será que já não tiveram na casa dele? Não, não tem o endereço. O que consta lá na seção do pessoal é falso ou antigo. Estão tentando localizar. Olha, a sorte é que o chefe do Baldo não deu o endereço certo. Olha, eu queria muito localizar. Eu queria... Sei lá, eu tô com medo por ele. Eu já fui lá, tô telefonando há mais de 2 horas. Nem ele, nem o Avelar estão em casa. Será que vocês não conhecem mais alguém que pudesse... Eu sei que o Baldo conhece a Sandra. Já vi juntos. Talvez ela... Esse cara não pode ser preso, João. Ninguém nunca te disse como é que nós localizamos o Marcelo. A gente sabia direitinho quando e onde ele ia prestar depoimento. O Baldo. Um dos melhores fotógrafos de imprensa do Rio de Janeiro. Ele conhece todo mundo no meio, inclusive na polícia. Sem levantar suspeita, ele já conseguiu várias vezes olhar nos arquivos dos caras. Faz perguntas como se fosse só por curiosidade, cavando furo. Por causa dele, muito desaparecido apareceu. Muito advogado se empenhou, muita família encontrou. Muita gente está livre ou viva hoje, João, por causa do Baldo. Peraí. Peraí, ele estava saindo com aquela menina, Ângela, atriz. Ele ficou de vir me buscar no fim do espetáculo. Umas 11 horas ele deve estar chegando. Que alívio, Ângela. Olha, tem um cara aí querendo falar com você. Quem? Deu nome? Não, não. Educado, mas... Sei lá, né? De terno. Então, dona Ângela, como vai a senhora? Vai bem? Eu preciso bater um papinho com a senhora. Caminhando contra o vento, sem lenço, sem documento, no sol de quase dezembro, eu vou. O sol se reparte em crimes, espaçonaves, guerrilhas, em cardinales bonitas. Eu vou por entre fotos e nomes, os olhos cheios de cores, o peito cheio de amores. Então,
A senhora é ou não é namorada do rapaz? Eu estou aqui numa missão. Justamente, eu não sou. Eu soube que era. De fonte limpa. Eu era, sim. Eu fui. Mas não sou mais. Já faz algum tempo que eu não vejo. Faz muito tempo. Ficou desconfiadíssimo e disse que assistia a peça com os outros. Tá esperando o Baldo aparecer. Mas eu cerco lá fora e não deixo ninguém entrar. Mas se ele chega depois da peça acabar, os homens já estão lá fora também. Acabam caindo você e o Baldo. Se ele chegasse antes do final da peça, eu levava ele pra longe enquanto o Meganha tava assistindo. Não, é difícil. Ele chega antes do fim, ele disse que podia atrasar. Peraí, gente, peraí. Eu acho que tem jeito. Peraí, eu tava aqui pensando. Eu acho que ele vai chegar antes do fim, sim. Você vai lá pra fora, João, você fica esperando, porque peça, sabe como é que é, né? Tem sempre umas variações de tempo, às vezes um ator improvisa. Mas quem improvisa? Calma, Galeno, calma. Demora um pouco mais. Ninguém vai notar. Cuidado, hein, João, que os homens estão loucos atrás de quem soltou o Marcelo. Olha aqui, abre o olho você também, porque eu não vou bobear. Tá? Tchau. Tchau. Vamos embora logo daqui. Os homens estão te procurando no teatro. Mas tá tudo bem com a Ângela. Fica tranquilo. Fico te devendo essa, João. Se eu não podia falar, porque... Bom, eu sei o que você fez também. Agora tá me salvando. Bom. Acho que a gente não vai se ver por um tempo, né? Eu é que tô te devendo. Marcelo também. E muito mais gente, pelo que eu soube. Eu tenho certeza que a gente vai se encontrar um dia desse, sim. Vai lá. Alô? O Baldo? Eu vou falar depressa, você vai me entender já. Será que você pode fazer um favor pra mim? Sumiu, Baldo. Pra onde? Sei. Até quando? Sei lá, Vela. Uma hora tinha que acontecer, né? Dei sopa demais, rapaz. Levei sorte até agora. Desculpa, eu... Abri pra você, mas não dava. Tinha outras pessoas envolvidas.
já estava calculando. Só que assim, de repente, né? Eu também tô baqueado, amigão. É melhor clandestinidade do que cana. É mais agora, né? Tomara que você arranje logo outra pessoa pra dividir o apartamento. Vou sentir falta. Ai, meu Deus. Até mais, amigão. Nem conhecia esse termo, cair em clandestinidade. Tem que pensar que ele se livrou do pior. Não conversa com ninguém, não vê ninguém. Fica o tempo todo preso no apartamento sem conforto. Também não é assim, Ângela. Sai pouco, só pro necessário mesmo. Não pode nem telefonema, Ângela. O que interessa é a segurança dele. Dos outros, a gente não sabe quanto tempo vai durar. Obrigada por tudo. Tchau. Tchau. Eu entendo o desespero dela, Ju. Ficar trancado... Um ser humano igual a mim, igual a você... Como é que alguém pode viver assim? A Ângela tem razão. Um cara que adora disco, que gosta de Elisete Cardoso. A clandestinidade me lembra quando eu era criança e morri ali. Não morreu, Lúcio. Tá vivo, lutando. Não é isso que eu tô dizendo, João. É que me diziam... É feito uma viagem. Faz de conta que o tio viajou pra muito longe. Vai demorar pra voltar. Você vai ficar muito tempo sem vir. Uma semana só não é nada. Você vai ter notícia. Aliás, o bom agora é você não ter notícia. Essa situação não vai ser pra vida toda, né? Quem é que tem tido cabeça pra teatro uma hora dessas, galera? Mas tem vindo gente. Bom público. Quer dizer, quantidade, eu não posso dizer que nós estejamos lotando, mas eu acho que também no teatro é muito importante a qualidade do público. E nós temos tido, assim, por assim dizer, um público selecionadíssimo. Ontem, por exemplo, vieram dois rapazes de Vitória, recém-formados em direito, muito inteligentes, interessados, inclusive um deles latinista. E também vieram duas professoras de literatura, uma delas, inclusive, da aula na Nacional. Acho uma montagem interessantíssima, instigante. Porque eu acho que essa mulher, ela entendeu a proposta. E anteontem... Quem teve anteontem? Um casal. Um casal. Foi um casal brigado, né? Mas vieram... Pouca gente, você... Luiz. Tão pouca que ele fica na plateia, puxando papo, hora com um, hora com outro. Ô, Michel, não tá na hora de você se arrumar, não, hein? Né? Tá. 15 minutos, curtindo em 15 minutos, né? Vai se arrumar. Bom te ver. Olha a disciplina, rapaz. Tô indo. Ator é... Eu não gosto de ator. Essa noite parece também que não vai ser muito boa, né? Tá parecendo que vai chover. Ah, mas amanhã é folga, galera. É, amanhã é folga, eu não venho. Depois de amanhã é que vai ser difícil, que eu acho que não vai vir ninguém mesmo, Heloísa. Os americanos ficam anunciando que eles vão chegar na Lua. Você acha que chega? Que calor absurdo no meio do ano, de repente. Ai, coisa chata. Eu não sei como é que vocês conseguem... Consegue o quê? O quê? Como assim, o quê? Não. O que é que você ia dizer? Eu? Não sei. Esqueci. Não me lembro. Ai, desculpa, Vela. É que eu tô meio desligada. Eu fui almoçar com a Heloísa. Não, ela tá bem, mas é porque não é mais a mesma coisa. Ela nem me convidou pra ir visitar onde ela tá morando. Não, eu sei que é uma fase, eu sei que vai passar. E também a ausência do Baldo no apartamento. Você sem notícias, assim, eu fico meio... Você ia dizer
Como é que a gente consegue viver sem ar-condicionado, não é isso? Não. Não. Eu não estava nem pensando nisso, mas... Na tua casa deve ter ar-condicionado até no hall de entrada, né? Você está muito enganado, sabia? Prédio velho só tem ar-condicionado nas salas e nos quartos. Hall de entrada. Não, se o Antunes demora mais de 2 minutos para abrir a porta, com um calorão desse, é capaz de uma amiga minha até derreter. Sabe o que eu acho uma gracinha esse teu jeito de parar no meio de uma frase para não me magoar? Você acabou de entregar tudo, Natália. Até que entendo o problema das tuas amigas no hall de entrada. O teu rosto está derretendo. Deixa de ser implicante, para. Para, você sabe que eu não dou a menor importância para isso. É verdade. E amanhã? Vai dar pra gente se encontrar? Eu dou aula de manhã e à noite. Se você pudesse vir lá pelas 4 horas, acho que a gente ia poder ficar junto até umas 7. Inácio, aquele convite que você me fez sobre aquele trabalho, eu estive pensando. O convite ainda está de pé? Constrangimento, por quê? Você... Em procurá-lo para isso. Mas acontece que a nossa situação, infelizmente... E as promissórias já estão vencendo. Mas nós temos esperança em alguns projetos. Existe um movimento cultural muito grande na Europa. Às vezes, os entendimentos eles podem demorar um pouco, então eu pensei... que talvez você pudesse aceitar. Olha, eu tenho bens para dar em garantia. Eu tenho equipamentos de escritório, estoques e uma boa casa em Itaipava. Mas o que então, tem isso, Queiroz? É a sua casa. Nós dilatamos esse prazo e depois conversamos, tá bom? Sim, sim. Sérgio, você pede para Suzana levar o Dr. Queiroz até o Mário para acertar os detalhes. Eu dou instruções a esse agente. Mas tá tudo bem, Queiroz. Tá. Ótimo, ótimo. Obrigado. E a família, como é que vai? Todos muito bem, obrigado. Isso que é importante. A família e a saúde. É. Passar bem. Muito obrigado. Ora, me sinta de queijo. Manda ligar pro Carrazedo e pede para trazer a pesquisa sobre a compra do navio, tá? Ah, impressiona de novo, Carlos, porque mercadoria importada mais de 2 dias na alfândega, o que que é isso, hein? E sobre essa editora, alguma providência, doutor Fábio? Pede ao Veloso para fazer um levantamento de bons profissionais do ramo, de preferência gente jovem. Manda pesquisar em São Paulo. Eu vou precisar de alguém para dirigir. Casa em Itaipava, essa gente tem cada uma, não? Mas falta pouco. Às vezes eu fico pensando que fui um pouco precipitado ao entrar nesse negócio de livro. Mas no caso da fábrica de tintas, o Bernardo tinha razão. Uma indústria de fundo de quintal. Mas estamos tendo um lucro bastante interessante, não? Tudo lindo de paletó e gravata essa hora. A
Aconteceu alguma coisa? Não, é que eu tinha um encontro no Ministério das Relações Exteriores e eu esqueci de comentar com você. Quase que você chega antes de mim. Eu fui convidado para dar uma consultoria sobre política econômica na América Latina. Resolvi aceitar. Você já trabalha tanto, Márcio? Mas acho que eu vou gostar. Tem gente liberal no Ministério. E depois a vida é isso mesmo, né? Trabalhar, trabalhar, trabalhar. Ah, vou deixar aqui, por favor. Eu pedi pra entregarem amanhã, mas de qualquer maneira. Obrigado. Márcio. É, eu achei que ia me instalar amanhã. Depois de tudo que eu tô arriscando, Márcio. A relação da gente é uma coisa muito mais. Você acha mesmo que eu ia dar importância sempre no ar-condicionado? Sabe o que eu acho? Não. De verdade? Não. Eu só acho que te amo muito, muito. Só isso que eu acho. Pelo menos não pressionou, deu prazo. Uhum. Ô, doutor Queiroz, esse aqui eu ainda não terminei. Me atrasei. Não faz mal. Deixa na minha mesa, por favor. Amanhã a gente vê. Obrigada. Vocês vão essa noite ao aniversário da Jurema? Não sei, o João... Acho que vamos, sim. Ele só ficou de confirmar. Aliás, já devia ter ligado. Ai. Alô? Não, João, tudo bem. Eu só saio daqui a 15 minutos. Tá bom. Claro que eu entendo. Não, não quero ir, não. Não, a Jurema não vai ficar chateada. Eu falo com ela. Eu tenho muito trabalho. Tá, até amanhã. Claro, não tem problema. Tá, um beijo, tchau. Você não quer ir mesmo? Eu tenho que acabar esse livro enorme. Você vai? Pô, talvez eu dê uma passada mais tarde. Eu marquei um cinema com a Flávia, sessão das 8, né? Bom, eu tô indo. Se você quiser carona... Não, não, obrigada. Vou ficar mais 15 minutos. Deixa que eu entrego a chave do vigia. Tá. Até amanhã. Distribuía aqui, 66, 67. Antes do AI-5 era outra coisa.
tô diminuindo, não, pai. Só tô dizendo que a União Soviética preferiu resolver os problemas aqui na Terra em vez de gastar um dinheirão mandando o negro pra Lua. Só isso. Despeito, meu filho, despeito. Tá bom. Oi. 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 Opa. Opa. Desculpa, seu Bilardo. Uhum. Eu tinha que bater um papo com o João. É importante. Tá bom, tá bom. Eu já tava mesmo de saída. Pode ficar à vontade. Eu posso saber o que você tem a ver com isso? Muita coisa! O que eu faço da minha vida só diz respeito a mim! Você não tem o direito de destruir a vida da Maria Lúcia! Eu não tô destruindo a vida de ninguém! Só pode ser doença! Chorando escondida, João, com medo o tempo todo! Só que até ontem eu não sabia que ela tinha mesmo tanto motivo pra ter medo. Edgar, tenta compreender, Edgar. Olha aqui, essa luta... Essa luta é um absurdo, eu já conheço o vencedor! Mas como é que você pode dizer uma coisa dessa? E mesmo que tivesse alguma chance, seria justiça com as próprias mãos? Não foi essa formação que eu tive, João, que você teve. A gente tem que ser a favor das leis, da justiça oficial. Você está argumentando como se fosse... Violência só gera violência! Existem caminhos pacíficos, racionais, mesmo que sejam longos. É claro que eu quero o Congresso, eu quero eleições, quero direitos individuais. Você não está falando sério, você não está falando sério. Você é uma pessoa inteligente, Edgar. Você sabe o que os nossos companheiros estão passando nas prisões. Você está defendendo argumentos medíocres, hipócritas. Hipócrita. Não, não tô querendo te ofender. Entende o que eu tô falando? Olha, eu podia te dizer que essa opção pela guerrilha só pode retardar a volta da democracia. Se eu sei que a guerrilha vai perder, melhor eu não existir, pra guerra acabar mais rápido. Podia te dizer que aumenta a repressão. Se eu não posso ter democracia hoje, eu posso participar de alguma associação profissional? Diretório estudantil permitido? João, eu prefiro ter um pouco do que nada. Eu podia te dizer que eu sou um democrata e não comunista. E eu tenho tanto horror, João, a ditadura de direita quanto de esquerda. Mas eu não vou te dizer nada disso. Porque a minha impressão é que você não ouve. Você não ouve. Então eu vou falar, João, a única coisa, mas a única coisa que eu tenho um mínimo de esperança de você ouvir. Eu amo a Maria Lúcia. Tanto quanto você. Desde o primeiro dia que nós vimos, eu respeitei você, porque eu era teu amigo. Era! Eu não quero ver a Maria Lúcia infeliz, eu não vou deixar! E se eu souber que você não abandonou essa maluquice, se mais uma vez eu pegar a Maria Lúcia chorando, escondida pelos cantos, a nossa amizade, João, a nossa amizade acabou mesmo, porque eu vou dar em cima! Eu tenho certeza que ela não vai continuar com esse masoquismo de ficar do teu lado pelo resto da vida. Tá aqui. Pô, daqui a pouco eu tô indo. Você não quer uma carona? Não, o João vem me pegar. A gente vai lá pra casa ver se os americanos chegam mesmo na Lua. Não cansou de esperar? É, ele se atrasou um pouco, mas já deve estar chegando. Se você acha que vale a pena... Bom, você já deve estar acostumada, né? O que pode ter acontecido assim tão de repente? Furou o ponto, João. Todo mundo que ele sabe o endereço tem que se cuidar. Marcou comigo às 6 horas. Eu esperei o André até 6:15, mais do que ele devia. Pode ter caído, sim. Mas não tem ponto reserva? Hoje às 10. Mais do que isso, ninguém garante. Porque se ele caiu mesmo, do jeito que estão tratando, pode entregar todo mundo. Ele sabe nome, endereços, tudo. É que você me pegou de surpresa. Eu tinha combinado... Eu já arranjei um lugar pra ficar.
Os outros também. Você vai passar a noite aqui. É tão seguro que o Alberto, da direção nacional, tá vindo pra cá com o Marcelo. Você pode ajudar eles no documento pra reunião da direção. Tá bom. Deixa eu dar um telefonema rápido, tá? Você queria tanto ver. Vão transmitir pro mundo todo, você vai ver onde. João, o que que houve? Tá. Então me liga depois. Tá, tá bom. Tchau. Peraí, o Alberto também vai sair? Reunião da direção nacional. Muito importante. Terminamos o documento agora. Ô, João, eu acho que não aconteceu nada demais com o André, não. Ele é atrapalhado mesmo. Vai ver se se atrasou. Com certeza aparece no ponto das 10. Por que é que você não fica aí vendo o americano na lua? Se é que vão chegar. E tem pizza no forno. Só não vai dar pra esquentar porque não tem gás. Bom, se não voltar até amanhã, a gente tem que ver que jeito dá. Um fogareiro, talvez. Tchau, João. Tchau, tchau. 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 Cachorrinha Laika. Primeiro ser vivo a ser mandado pro espaço. Você achou a maior sujeira terem mandado ela sozinha, lembra? Lembra? Quantos anos a gente tinha? Acho que uns 11 ou 12, eu acho. É. Ficava imaginando ela sozinha lá em cima. Solidão danada, apesar de ter sido ideia dos russos. Aqui, o Gagarin. Essa parada vocês perderam. É. Te paguei 5 banana split, não foi? Foi o maior prejuízo na minha mesada. Não lembro o que, que a gente parou de fazer esse álbum. Eu queria que quando o homem estiver posando na lua, eu acho que, como tá indo o avanço tecnológico, se passar na televisão, amizade pra mim, Edgar, é o troço mais sagrado dessa vida. Eu queria ver junto. Nós vamos ver junto, sim. Vamos. Vamos ver junto? E vou completar o álbum. Chegaram, Edgar. Liga a TV de praça. Tá lindo. Thank you.
gente entende, André. Crise pessoal. Mas furar ponto sem razão. Vários companheiros tiveram que sumir de repente. Na primeira vez que eu tava chegando, vi um camburão. Sabia que te deixar esperando, mas tive que me mandar. Medo mesmo. Você nem tá sendo procurado, André. Eu já tava desbundado. Posso esperar, não posso ver um cara de terno azul que me bate pânico. Eu tenho que encarar a realidade. Não dá mais pra mim. Não dá, não. Eu tô saindo mesmo. Achei a Lua muito chata, Michel. Parecia filme amador de aluno fracote do Dreia. Tudo em câmera lenta. Uma branquidão, uma paradeza. Um silêncio. É mesmo. Uma paradeza, Galeno. Você sabe o que eu acho? Aquilo que eles mostraram... Galeno, aquilo foi montagem. Montagem pra engrupir a gente. Foi não, bicho. Foi real. Por isso é que foi chato. Porque a realidade não tem nenhuma graça. Bonito mesmo. Foi no filme do Kubrick. A arte é sempre tão mais forte, mais rica. A arte é sempre tão mais comovente que a vida. Como consultor para, digamos, parâmetros culturais, o senhor é insubstituível. Temos todo o interesse em conservá-lo conosco, com salário adequado, cargo de direção e livre de toda essa rotina administrativa e financeira. O senhor só teria que se entender com o conselho editorial. E quem é que vai decidir o que publicar? O Edgar, sabia? Maioral lá, o pai da tua amiga, a Heloísa, chamou, conversou, parece que foi com a cara dele. Vai botar o Edgar de diretor aqui da editora. É. Você acha que o doutor Queiroz vai aceitar ficar numa posição, Maria Lúcia, aqui? Maria Lúcia, é? Maria Lúcia, você tá prestando atenção no que eu tô falando? Desculpa, eu tô nervosa, Kira, que eu tô com uns problemas aí. Aliás, eu vou ter que sair pra pegar o resultado de um exame em laboratório. Mas não é de ser nada, não. Depois do almoço eu tô aí, tá? Tchau. O Edgar, sim, senhor, vai subir muito. Tô sabendo de fonte limpa. Aliás, eu sempre tive certeza que... Tchau. Que o Edgar... Que... Tá uma delícia, dona Vuqueira. É bom ter vocês todos juntos aqui, como nos velhos tempos. É verdade. Viu, Valdir? O Galeno de vez em quando aparece. Não podia deixar de prestigiar aqui a galinha ao molho pardo da nossa Thalita. Ah, muito obrigada, meu filho. Muito Thalita. O quê? Foi. Gente, ainda vou lançar a Thalita na vida artística. Cruzes. Não, sério. Porque esse grupo novo de teatro que eu tô organizando com o Michel, assim, meio nos moldes do Living Theater. Living Theater. Thalita, nós não queremos só atores profissionais, porque o ator profissional, ele é, por assim dizer, muito viciado. Ave Maria. E Thalita, olha, olha pra ela. Ai, olha! Ui. Gente, ela não dava uma dessas densas cantoras de soul, bem no estilo assim, New Orleans? Não, não dá... Olha, menina, eu vou acabar te tirando as calças pela cabeça, isso doido. Com licença, Estante. Galera, você devia parar com isso e seguir o exemplo do Valdir aí. Eu soube que você tá indo muito bem lá no grupo Andrade Brito, é verdade? O quê? Não é verdade, não? Não, seu Belardo, eu tava pensando que foi seu filho que me arrumou um emprego. Aliás, se não fosse pelo João, nem o Pedro II tinha conseguido terminar. É isso, Valdir. Então você devia retribuir dando os conselhos pro seu amigo aí. Ele não ficou nem um mês naquela firma de pesquisa de mercado.
Imagina que ele marcou uma entrevista para arranjar um emprego aí e não compareceu. Telefone para você, João. Ah, obrigado. É isso, Bela. Não é possível, né? Tem que ter um jeito. Tem um jeito também. Alô. Sei. Aposto, sim, claro. Agora mesmo. Eu sei onde é. Eu acho que você está exagerando um pouco. O André conhece o endereço, João. E ele desbundou mesmo, virou hippie. Até drogas, ouvi dizer que ele está tomando. Eu acho melhor se ativar o aparelho do Messi. Agora a organização do meu pai arranjou uma simpatia de Barra Lê. Ela pode alugar um apartamento. Só tá precisando de um cara para passar pro marido. Que é mais fácil ligar para aquele casal, você sabe, né? Tá bom. Eu vou. Como é que é o nome dela? Não sei. Não disseram. Só falaram que ela tem cabelo curto e vai estar com uma blusa vermelha. Você conhece esse botequim aqui? Parece que é perto do teu apartamento. Conheço. O que custa fazer um favor para os amigos? Que saudade de Heloísa! Quando a Maria Lúcia souber? Olha, é a única pessoa para quem eu nunca vou poder dizer que eu esperava um marido bem melhor aí desse do CPR, né? É. Falando isso, vocês não podiam ter arrumado um nome melhor, não? Parece CPOR. Olha lá o homem da imobiliária. De vez em quando me abraça, me faz um carinho que eu falei que a gente estava em lua de mel. Quer um uísque? Você já resolveu se vai aceitar a proposta de trabalho? Não. Você tá achando o quê? A organização precisava desse apartamento. Eu nem desconfiava que o encontro era com a Heloísa. É? A gente precisava passar por um casal, fazer fachada, senão a gente não ia conseguir alugar apartamento. Você também tá nisso, Heloísa? Não, não, eu só aceitei alugar o apartamento no meu nome, só isso. Pra ajudar. Por que você tá com essa cara, Lúcia? Peraí, não tá passando pela tua cabeça? Você acha que eu e a Heloísa íamos fazer uma coisa dessas? Maria Lúcia, eu não posso acreditar nisso. Maria Lúcia! Não é nada disso. Eu já entendi. É outro problema, João. Entre nós dois. Acho que eu me descuidei, sei lá. Eu já estava desconfiando há dias. Eu fiz o exame sem falar nada para você porque eu não quis preocupar. Só tive a confirmação hoje.
Nesse momento, com a vida que eu tô levando, com a vida que eu tenho que levar, sei lá até quando, você acha que existe condições pra gente ter esse filho? Caminhando contra o vento, sem lenço, sem documento, no sol de quase dezembro, eu vou. O sol se reparte em crimes, espaçonaves, guerrilhas, em cardinales bonitas. Eu vou por entre fotos e nomes, os olhos cheios de cores, o peito cheio de amores. Vão.